Senhoras e senhores, sejam muitíssimo bem-vindos ao Go Home Show do SmackDown Live. Antes da WrestleMania, a finalíssima paragem antes do Show of Shows, está apenas a 2 dias de todos nós, ou a 1 dia, se contarem com o primeiro dia de sábado também. E esta noite iremos ter o campeão da WWE, The Miz, contra Aleister Black. E no evento principal, Bayley e Becky Lynch juntam forças contra as Bella Twins, a não perder no evento principal do SmackDown. E a WrestleMania então está apenas a 1 dia de nós, é já amanhã e depois da manhã, neste próximo fim de semana aqui no canal dos WF Games, com 2 grandes lives, dia 20 e dia 21 de março. O primeiro dia 20, será então a partir, com transmissão ao vivo, a partir das 5 da tarde de Portugal, 2 da tarde de Brasília, no segundo dia 21, domingo, será a partir das 3 da tarde de Portugal, meio-dia de Brasília, a não perder aqui no canal dos WF Games. É o último grande evento do ano e da temporada. Irá encerrar a nossa primeira temporada no 2K, aqui no canal dos WF Games, e no 2K18, a nossa série, primeira série, a temporada 2020-2021. Antes de embarcarmos para a temporada 2021-2022, começa logo, na noite a seguir, no Monday Night Raw, de dia 22. De março, e no SmackDown dia 26, já no 2K19, temporada 2021-2022, a começar a nossa segunda temporada aqui no 2K, no canal dos WF Games, com as Draft Nights, em que superstars do Raw irão para o SmackDown e superstars do SmackDown irão para o Raw. E esta noite começamos aqui o SmackDown, o último SmackDown da temporada, o último evento da temporada antes da WrestleMania propriamente, com um combate massivo que junta vários combates e rivalidades a irem para a WrestleMania. De um lado temos os campeões de equipas Authors of Pain e os American Alpha. Do outro temos os homens que irão desafiar pelos campeonatos de equipas do SmackDown na WrestleMania. Na segunda noite, Jeff Hardy e Matt Hardy. Alguém que conhece muito bem os Authors of Pain, Tyler Breeze. E AJ Styles, que irá ter encontro marcado com aquele que é o protetor dos American Alpha, Kurt Angle, num Dream Match na primeira noite da WrestleMania, já amanhã. E este 8-man tag team match caótico, com um spotfest de finishers no fim, termina com a vitória de AJ Styles sobre Jason Jordan, com um Styles Clash e a vitória para a sua equipa, construindo momentum para eles, para este lado da barricada, para a WrestleMania. Quem infelizmente não irá à WrestleMania é o campeão, o ex-campeão da WWE, Dolph Ziggler, e Johnny Gargano, mas esta noite um lutará contra o outro a tentar construir momentum para precisamente os drafts que acontecem a seguir à WrestleMania, que eu já mencionei, e à procura então de começar e de mostrar aquilo, fazer showcase as suas habilidades para aquilo que poderá ser o início de uma próxima boa temporada para eles. E vai ser Johnny Gargano com uma grande vitória. E também no último episódio do SmackDown desta temporada, não há nada que calhe melhor do que também a machadada final nesta rivalidade que tem montado os últimos meses aqui no SmackDown, Natalia e Naomi. O último encontro acontece aqui esta noite no SmackDown e vai ser Naomi a vencer a rivalidade com uma última vitória. Para a WrestleMania, para o segundo dia, Daniel Bryan irá defender o seu título dos Estados Unidos contra Elias. Esta noite, Daniel Bryan alia-se com um antigo inimigo de Elias durante a Road to WrestleMania, Cedric Alexander, e alguém que também não tem grandes amizades com Alexander, Baron Corbin, que está do lado de Elias, e vai ser Alexander e Bryan com uma vitória, com Bryan a conseguir aqui o running knee na cara de Corbin, a conseguir a vitória contra ele. E a seguir, The Miz a ser entrevistado no backstage, a dizer que se tem esquecido um pouco dele na Road to WrestleMania, que apesar dele ser o campeão principal no SmackDown, que não se tem falado muito dele, mas que ele irá à WrestleMania mostrar aquilo que vale, e garante que a sua mulher Maryse está pronta, a postos, recuperada da lesão que sofreu às mãos de Ember Moon na Elimination Chamber match, no pay-per-view do Elimination Chamber, no pre-show, perdão, e que irá vir à WrestleMania para o seu ringside, e avisa Kevin Owens que foi um erro brutal ele ter decidido vir do Raw para o SmackDown desafiar por este título, e que está pronto para dizimar no Show of Shows, envergonhando à frente de toda a gente e mostrando a todo mundo que
que ele de facto consegue não só ir aos shows como campeão da WWE quando ninguém pensava que ele iria, mas também sair de lá como campeão, com o título mais prestigiante que esta companhia tem. E portanto vamos agora então para o primeiro combate a ser exibido esta noite, que será precisamente entre The Miz, que se prepara agora então para entrar no ringue contra um homem que também tem encontro marcado na WrestleMania na primeira noite, e será contra o Undertaker, Aleister Black. Miz contra Black é já a seguir no SmackDown Live. Ora bem, senhores e senhores, aí está ele, o homem que se considera um pouco injustiçado como campeão da WWE, The Miz. Bem, talvez as pessoas não injustiçassem tanto se ele fosse um pouco mais justo e um pouco mais limpo no seu jogo, mas infelizmente limpeza e justiça a jogar não é o que está por trás de The Miz de maneira alguma. E esta noite The Miz irá querer comprovar-se à frente de uma superstar em ascensão aqui no SmackDown, Aleister Black. Estes dois homens procuram o seu momentum construído para a WrestleMania. E aqui vamos nós então. Este desafio não será fácil para o campeão da WWE, apenas a duas noites de ter que defender o seu título na segunda noite da WrestleMania. Porque aí vem, senhoras e senhores, aquela que poderá bem ser a nova cara do medo nas sextas-feiras à noite, depois do próximo sábado, se ele derrotar o streak histórico do Undertaker no Show of Shows. Ele é nenhum outro do que o destruidor holandês, a mão esquerda do destino, Aleister Black. E Aleister Black deixou uma mensagem séria à obscuridade do SmackDown quando derrotou e desmanchou a Wyatt Family no Survivor Series. E desde então não voltamos a ver Bray Wyatt aqui no SmackDown. Ele ainda está por fazer o seu retorno, mas nós nunca mais o vimos. E entretanto é o Undertaker que quer jogar jogos escuros e negros, perigosos, com Aleister Black. E está confirmado então que na primeira noite da WrestleMania, amanhã, o Undertaker e Aleister Black irão ter um encontro para terminar a nova face do medo das sextas-feiras à noite. Bem, e aqui vamos nós então. Esta pode ser uma grande oportunidade para Black esta noite. Se ele conseguisse uma vitória contra o campeão atual da WWE, seria a sua primeira grande vitória contra um campeão da WWE. Isso poderia colocá-lo na linha da frente para a sua primeira oportunidade de um título mundial. Imaginem o que é que isso seria para Black. E atenção, The Miz, no entanto, aqui a começar de forma ofensiva. Como eu disse, então, estes dois homens com encontros marcados para a WrestleMania, que acontece já neste próximo fim de semana. Estamos apenas a 1 e 2 dias do mesmo. Acontece já amanhã, dia 20 de março, a primeira noite, a partir das 5 da tarde de Portugal, 2 da tarde de Brasília, com transmissão ao vivo no canal WF Games.
E teremos a segunda live então no dia a seguir, no domingo, dia 21 de março. A não perder também aqui no nosso canal com live, com transmissão ao vivo a cores, em direto, a partir das 3 da tarde de Portugal, meio-dia de Brasília. Será o último grande evento da temporada, antes de irmos então para a próxima temporada, que começa logo na segunda-feira a seguir, dia 22 de março e dia 26 de março, sexta-feira, respectivamente com o Raw e com o SmackDown, com o Draft Night, para a nossa próxima temporada 2K19, temporada 2021-2022 no 2K, aqui no canal dos WF Games. Não percam. Atenção da mesa agora com uma cotovelada perigosa na nuca de Black. Mais uma. Miz com um snap suplex. Atenção, o que é isto? A música de Kevin Owens. Senhoras e senhores, não é suposto que Kevin Owens estar aqui esta noite, visto que Kevin Owens é membro do roster do Raw. Ele só esteve cá no outro dia a competir contra Shinsuke Nakamura para garantir a sua oportunidade de 1-1 no Raw, na WrestleMania. Atenção, Aleister Black, no entanto, vai-se aproveitar disto. E vai tentar aqui um pin roubado contra a mesa, a tentar uma vitória. Kevin Owens não gostou provavelmente das palavras de The Miz no backstage. E atenção aqui, o árbitro simplesmente a não contar. Mas o que é isto? Bem, e senhoras e senhores, tivemos aqui um problema técnico e a transmissão foi abaixo, mas para resumir, o que acabou por acontecer no combate foi que Aleister Black quase conseguiu ali fazer o pin contra The Miz, mas o árbitro não estava a contar porque estava a apanhar ali as pernas da mesa na corda. E no entanto, Kevin Owens simplesmente a entrar e com um super kick na cara da mesa, enquanto que Aleister Black o colocava no pin, e o árbitro teve que dar aqui então a desqualificação a Kevin Owens. E portanto The Miz aqui a arrancar uma vitória por desqualificação, mas a rivalidade entre os dois homens a aumentar para a WrestleMania entre Owens e The Miz. E vamos então agora para o evento principal da noite, senhoras e senhores. Este irá marcar algo que irá acontecer então no evento principal da primeira noite da WrestleMania, quando Paige se encontrar contra Nikki Bella, com duas visões do mundo completamente diferentes. Bella, uma apoiante fervoríssima da antiga divisão das divas. Paige, uma anti-diva por natureza. As duas mulheres encontram-se a seguir aqui, encontram-se na WrestleMania, mas esta noite serão as duas mulheres que irão estar garantidas no ringside de Paige para apoiar na WrestleMania, Bayley e Becky Lynch. Aliam-se as duas para lutar 2-2 contra as Bella Twins. É aqui no último combate de todos na WWE, aqui no main event do SmackDown, antes da temporada terminar na WrestleMania. E é já a seguir no SmackDown Live.
E vêm elas, senhoras e senhores, as Bella Twins. Nikki Bella, que tem aterrorizado o roster feminino do SmackDown ao longo do último mês e meio, desde que se tornou campeã na Elimination Chamber e trocou o campeonato feminino do SmackDown, que tanto custou a conquistar a todas estas mulheres, incluindo a mulher que liderou esse movimento da Women's Revolution, Paige. Hoje, no entanto, Nikki Bella e Brie Bella terão que se juntar para enfrentar as duas mulheres que estarão do lado de Paige na WrestleMania. Duas das Four Horsewomen. E aqui vem uma delas, senhoras e senhores. Ela é nenhuma outra do que Bayley. Tem sido uma revelação aqui às sextas-feiras à noite, depois de que se estreou no SmackDown a seguir ao Royal Rumble, vinda do Raw. Trocada, obviamente, por Alexa Bliss, aqui do SmackDown, que foi para o Raw também. E aqui podem ver Bayley acompanhada por Paige esta noite. Amanhã, no evento principal da WrestleMania, será ao contrário, será Paige a ser acompanhada por Bayley e Becky Lynch, que dizem que querem defender a honra da mulher que as trouxe até aos grandes palcos do wrestling. E querão contrabalançar também a vantagem para Paige, porque não querem deixá-la sozinha contra Nikki Bella e Brie Bella por fora do ringue. Certamente irá fazer tudo para que a sua irmã gêmea retém o título das divas na WrestleMania. E, senhoras e senhores, aí vem a recordista da divisão feminina da WWE, a mulher que ganhou o título por 4 vezes. Ela é nenhuma outra do que Becky Lynch. E, senhoras e senhores, Becky Lynch, esta noite aqui, a marcar também o seu apoio a Paige. Cinco anos depois de serem trazidas para o main roster por Paige, Bayley e Becky Lynch prestam tributo ao apoiar a sua mestre, a sua amiga, a sua tutora, a mulher que lhes ensinou tanto aqui dentro do ringue e que tanto defendeu os seus direitos na sua conquista pelo título na WrestleMania. Paige poderá tornar-se campeã feminina do SmackDown por 3 vezes na WrestleMania se conquistar o título das divas e se o arrancar para si voltar a tornar-se campeã. E ela tem, obviamente, o objetivo de trazer o campeonato do SmackDown de volta, sobretudo quando foi Paige que esteve envolvida também na extinção do campeonato das divas, que é uma marca negra na história da divisão feminina da WWE, quando homens e mulheres eram completamente desiguais. E bem, a WrestleMania então vai acontecer este fim de semana e grandes combates irão acontecer aqui da parte do SmackDown. No primeiro dia poderão contar precisamente com então o Dream Match entre AJ Styles e Kurt Angle. Irão poder também ver o combate pelo negrume e para determinar quem é a face do medo, quando o Undertaker coloca o seu WrestleMania Streak em linha contra
nenhum outro do que Aleister Black. E no evento principal dessa primeira noite, então, iremos poder assistir a Paige contra Nikki Bella pelo Campeonato das Divas. E na segunda noite, o SmackDown também terá três grandes combates prometidos, quando iremos ver, então, o campeonato de equipas do SmackDown a ser defendido. Os Authors of Pain dominantes defendem contra os retornados Hardy Boys. Iremos ter também o campeonato dos Estados Unidos, quando Elias, que chocou todo o mundo ao ganhar um Triple Threat Match há algumas semanas atrás no SmackDown, enfrenta então Daniel Bryan pelo título dos Estados Unidos. E iremos ter então também Kevin Owens contra The Miz pelo título da WWE. Do lado do Raw, também grandes combates nos aguardam. No primeiro dia poderemos ver o Dream Match entre Samoa Joe e Brock Lesnar pelo campeonato intercontinental. Iremos ter também o campeonato de equipas do Raw em linha, quando o Full Force dos New Day, Kofi Kingston, Xavier Woods e Big E se juntam para enfrentar os campeões Sheamus and Cesaro e também o seu aliado Drew McIntyre num Six-Man Tag Team Match pelos títulos de equipas do Raw. E iremos ainda poder ver o campeonato feminino do Raw em linha num submission match entre Charlotte e Sasha Banks. Se Charlotte vencer, Sasha Banks nunca mais poderá competir pelo título feminino do Raw enquanto que Charlotte for campeã. Na segunda noite, o Raw também tem três grandes combates a nos aguardar. Iremos ter então Asuka contra Stephanie McMahon a terminar uma grande rivalidade que foi uma das maiores de toda esta temporada. Se Asuka vencer, o exército de Stephanie McMahon é obrigado a debandar, que aliás foi responsável pelo despedimento de Bayley, na boa verdade, do Raw. Aqui está ela, o SmackDown a competir em grande competição contra a Nikki Bella no ringue nesta noite, no último main event antes da WrestleMania. E se, no entanto, Stephanie McMahon ganhar, Asuka é despedida então. Depois ainda poderemos ver um combate de sangue entre Randy Orton e Finn Balor. E no evento principal da segunda noite, o combate mais aguardado de todos, o Triple Threat de implosão entre os membros da Shield, Dean Ambrose, Roman Reigns e o campeão universal Seth Rollins lutam pelo título principal do Raw num Triple Threat Match. E senhoras e senhores, acompanhem-nos então, porque a WrestleMania promete, sem dúvida alguma. Foi uma Road to WrestleMania bastante fervorosa e certamente que nos aguarda também um show of shows excitante, para dizer o mínimo. Atenção agora, Bayley e Nikki Bella num jogo muito técnico no meio do ringue. Agora Bayley vai fazer o counter com um jawbreaker. E Bayley com uma clothesline que vira Nikki Bella do avesso. Paige a observar o combate bem de perto no ringside. E agora o tag com Lynch. Lynch e Nikki Bella, que também têm algumas histórias juntas. Não nos esqueçamos que foram as duas lutar dentro do Hell in a Cell em outubro. Agora Lynch fresca neste combate. Não desfazendo, não há dúvida que quer Lynch, quer Bayley adorariam ter uma vitória sobre Nikki Bella esta noite. Porque quem sabe, se o conseguissem.
ao fazer o pin sobre a campeã, poderiam ser a próxima mulher a desafiar pelo título, fosse quem fosse que vencesse na WrestleMania. Por mais respeito que tenham a Paige, não há dúvida que elas querem ser as duas campeãs uma vez mais. Lynch adoraria quebrar o seu próprio recorde tornando-se campeã por 5 vezes. Atenção agora, Nikki Bella ali à procura do small package, tem no entanto os pés na corda, o árbitro não viu, e atenção agora é Lynch que o faz para si, mas já não vai ser suficiente, só um. Mas Nikki Bella por muito perto conseguiu roubar ali uma vitória. Não conseguiu roubar a vitória, aliás. Agora Nikki Bella com uma direita perigosa a deixar Lynch estatelada no chão. E atenção, Bella vai procurar o rack attack cedo neste combate, à procura de colocar a campeã por 4 vezes no chão. Nikki Bella à procura de construir momentum antes da WrestleMania. Será o suficiente? Rack attack! Procura o pin. Mas Lentes a quebrar no 1. Lentes muito resistente. Nem sequer uma contagem conseguiu arrancar Nikki Bella com o rack attack. Ela, no entanto, vai colocar Lentes no canto, talvez à procura aqui do double team com a sua irmã gêmea Brie Bella. Mas não vai conseguir, talvez à procura até do tag para se refrescar um pouco. E vai ser Becky Lynch, no entanto, que vai responder a Nikki Bella aqui, enviá-la para o seu próprio canto. Será que é Lynch que está? Ela própria a procurar aqui da double team com a sua amiga Bailey. E vai fazê-lo. Estas duas mulheres que ficaram super contentes uma pela outra, sobretudo quando Bailey conquistou o seu primeiro campeonato feminino do Raw aqui mais cedo na temporada, em abril. Atenção, aqui Bella é plantada, faz quase um ano que Bailey ganhou o seu primeiro campeonato, ela deveria ganhar outro uma vez mais. São Bailey aqui a trabalhar no braço de Nikki Bella. Bailey lá em cima. Será que está à procura do Macho Man Elbow Drop tão cedo no combate? Ainda não. Procura aqui um Elbow Drop, no entanto, na garganta de Nikki Bella. Atira para o seu canto. Agora aqui o tag com Lynch. E Lynch e Bailey a mostrar muita química entre as duas esta noite. Aqui com o double team. E atenção agora, Lentes procura o Backsploder e encontra-o na campeã. Jawbreaker em Nikki Bella. Lynch agora a trabalhar nas pernas de Nikki Bella. Não procurou o pin, talvez tivesse sido uma boa ideia. Atenção agora ao side slam por parte da campeã em Lynch.
Tinha aqui a ser inteligente agora e a fazer o tag finalmente com a sua irmã Brie, que está fresca neste combate. Ela quer Lynch em pé. Agora os fãs a apoiarem Becky Lynch. Lynch planta Brie. Talvez procurasse o Backsploder, mas rebela ali com um throw. Lynch cria a separação agora. E Brie Bella com a sua própria separação. Na direita. Lynch no canto. E atenção agora, Brie Bella aqui a roubar ou a pedir emprestado talvez aqui os Yes Kicks do seu marido Daniel Bryan. Aqui vai em cheio na cara de Lynch. Ela vai desesperadamente procurar o pin. Será o suficiente para deixar Lynch no chão esta noite? 1, 2. Mas não, Lynch a escapar na última. Atenção agora, mais um pontapé nas costas de Lynch, mas Lynch não se vai deixar ficar. Agora com uma cotovelada perigosa na nuca de Brie Bella. Pega em Brie Bella. Brie Bella escapa. O neck breaker deixa Lynch no chão. Atenção agora, Brie Bella pode estar à procura também do Yes Lock, também roubado de Daniel Bryan. Vai procurar Brie Bella à procura de submeter Becky Lynch esta noite. E será que Bella consegue esta grande vitória para as Bella Twins? Mas Lynch, muito expert também na parte técnica, com o seu próprio disarmer, vai escapar com facilidade. Mas não vai correr muitos mais riscos e vai fazer agora aqui o tag com Bayley, que entretanto já conseguiu descansar um pouco mais. Atenção agora Bayley e Brie Bella, que têm tido alguns problemas nas últimas semanas uma com a outra. Não esqueçamos que há duas semanas atrás, aliás, uma rixa entre as duas aconteceu aqui, que levou-as a um count-out quando Bayley se aliou num combate com Paige contra as Bella Twins. Atenção agora, Nikki Bella, fresca no combate. A campeã quer um pin esta noite. A Alpha Female quer uma vitória por si própria antes da WrestleMania. Mas os chants atrás de Bayley são
audíveis. Que bela agora aqui. Um backbreaker em Bailey. E agora aqui simplesmente a atacar Bailey. E agora Nikki Bella atira Bailey para o canto. Nikki Bella a envolver Bailey. E Paige a levar as mãos à cabeça e com razão. Bailey à procura do tag com Lynch. Vai encontrá-lo. Nikki Bella não conseguiu chegar lá a tempo. E agora duas antigas rivais encontram-se no ringue. Mais uma vez, Becky Lynch com uma clothesline a não deixar Nikki Bella respirar. Procura do Enziguri, mas a campeã vai criar a separação. Lynch recupera. Bella faz o counter. Nikki Bella pela segunda vez a deixar Becky Lynch sem sentidos no meio do chão. Agora aqui o elbow drop. Vai deixar Brie entrar nisto. Atenção, Becky Lynch com o Jawbreaker em Brie Bella. E Lynch agora vai procurar o Backsploder. Vai encontrá-lo. E atenção, Becky Lynch a descartar Nikki Bella. Isto foi dar tempo suficiente a Brie para se colocar em pé. Mas Becky Lynch com uma direita agora. E agora a estatelar Brie Bella ali no canto. A fazer dela o que ela quer. A pressionar-lhe a cara com o pé. Atenção, agora Becky Lynch pode estar à procura do Disarmer para submeter Brie Bella esta noite. Lynch vai procurar, vai encontrar, mas tem os pés nas cordas, talvez. Sim, e o árbitro vai obrigá-la a quebrar a submissão. Mas Lynch talvez tivesse Brie Bella derrotada ali com o Disarmer. Aqui o Jawbreaker invertido. Lynch a celebrar com os fãs. E Lynch a plantar Nikki Bella primeiro. E aqui a colocá-la num armbar. Atenção. Trabalhar bem no braço dela. Uma boa estratégia por parte de Lynch para poder aplicar o Disarmer mais tarde. E agora atenção, Lynch aqui com uma série de clotheslines. Tentar plantar Bella. E com o Enziguri a terminar a ofensiva.
E Lynch mais uma vez a querer descartar Nikki Bella. No entanto, Brie Bella vai conseguir recuperar agora um pouco contra Lynch. Mas Lynch rapidamente com o counter. Mas Bella com o seu próprio counter. Atenção, Brie Bella aqui a tentar roubar uma. Mas a levar com o enziguri de Bailey na cara e é o árbitro que sofre, no entanto. E atenção, agora o árbitro está no chão. E Brie Bella ali a maltratar o árbitro por alguma razão estúpida. Elbow, leg drop em Brie Bella, em Becky Lynch. Agora a procura dos yes kicks uma vez mais. Procurar o cover. Será o suficiente para deixar Lynch no chão. Um. Dois. Não, Lynch ainda assim no combate. Ainda viva. Ela não vai desistir a atacar as costas de Lynch. Com joelhadas. Agora aqui com um backbreaker em Lynch. Lynch já sofreu o suficiente hoje, eu diria. Agora Brie vai querer pôr Lynch no seu canto, talvez a procurar aqui do double team com a sua irmã. Mas Lynch vai responder, vai ela própria colocar Brie Bella no canto. E agora vai enviá-la para o seu próprio canto. Talvez o feitiço virasse contra o feiticeiro para Brie Bella e Paige ali a celebrar. Mas atenção, Brie também ela aqui a recuperar. Vai enviar Lynch para o canto e parece que estamos numa guerra interminável para ver quem consegue fazer o double team, eu diria. Parece que foram as Bellas que ganharam essa guerra. Conseguem agora o double team. E enviam Lynch para o canto com força. Agora Nikki é a mulher legal. E Nikki aqui a querer provocar o público, talvez a ser um pouco estúpida, eu diria, porque Becky Lynch perto de fazer o tag com Bailey consegue a poucos segundos quando Nikki se coloca no chão. E Becky Lynch precisava deste tag desesperadamente. E agora Bailey é legal neste combate, mas Nikki Bella vai fazer o counter e vai plantar Bailey. Bailey com uma direita. E mais uma. Mais outra. E
Atenção, Bayley agora aqui na cara de Nikki Bella no chão. Atenção agora, Bayley vai procurar ir lá em cima, rasgar os céus talvez com o Macho Man Elbow Drop. E será que com isto Bayley consegue uma vitória contra a campeã? Mas que combate que estamos a assistir aqui no último evento principal antes da WrestleMania. Bayley cai em Nikki, vai procurar o pin. Ribella não consegue interferir porque está a tentar recuperar lá fora. Mas não! Nikki Bella levanta o ombro no último segundo. E Bayley deve estar frustradíssima agora. Nikki Bella vai fazer o canto. Atenção agora, Bayley. Não vai largar o osso. Nem Brie Bella. Bayley agora com um German Release perigoso. Becky Lynch à procura do apoio dos fãs. Brie Bella à procura do tag e vai conseguir. Ela agora com clotheslines. Atrás de clotheslines, a tentar colocar Bayley no chão. Bayley, no entanto, a Rika Rana a plantar. Brie. E aqui a ofensiva plena de Bayley. Suplex perfeito em Brie Bella. Bayley à procura do apoio dos fãs aqui no canto. Bayley talvez à procura do Bayley to Bayley, mas Brie Bella a criar a separação. E Brie Bella agora também a entregar os Yes Kicks a Bayley. E aqui vai Yes Kicks contínuos. Na cara de Bayley, em cheio. E agora o Jawbreaker invertido. Mas que combate, senhoras e senhores. Que combate estas mulheres a deixarem tudo no ringue antes da WrestleMania. Bayley vai criar a separação agora. Paige a celebrar lá fora. Brie Bella não desiste esta noite. Mas Bayley agora encontrou-o. Bayley to Bayley em Brie Bella. E pode ser o fim de Brie esta noite.
Atenção, um, dois, três, e Bayley a arrancar a vitória esta noite contra Brie Bella. Senhoras e senhores, que combate e o que nos espera na WrestleMania. Sem dúvida alguma, Bayley e Becky Lynch a arrancar uma vitória contra as Bella Twins, apesar de ter sido uma vitória arrancada a ferro e fogo, mas conseguiram construir um momentum para a sua amiga Paige, apenas a uma noite da sua luta pelo título das divas na WrestleMania. Senhoras e senhores, a WrestleMania acontece então amanhã, dia 20, a partir das 5 da tarde, com transmissão ao vivo no canal Jornal Life Games, 2 da tarde de Brasília, e continuará então depois no dia 21, no domingo que vem, a partir das 3 da tarde de Portugal, meio-dia de Brasília, com transmissão ao vivo. Será o último grande evento da temporada, senhoras e senhores. Não se esqueçam de acompanhar o Raw às segundas, o SmackDown às sextas, e todas as outras sextas no canal neste momento. E até à próxima!